filhotes, tá? Dei uma atrasadinha aqui, porque o pessoal lá do centro falou que a aula é até às 9. Eu falei, pô, mas 9 eu tenho que estar no sul aí. E aí foi 2 minutinhos aí de, como se diz, de, sei lá, tô tão emocionado de estar com vocês aqui, tá? Ó, abração, ó, sintam-se abraçados, todos vocês, meus queridos, tá? Todos, todos, todos. Quem é meu anfitrião aí que está aí comigo nesse dia maravilhoso, nessa manhã maravilhosa? Cadê? Está escrito só Maratona Enem. Quem que é, pessoal, que está aí comigo? Pessoal, deixa eu ver a carinha de vocês, pelo amor de Deus. Abrem aí, eu estou na tela aqui, eu quero ver vocês. Deixa eu ver a carinha de vocês aí, abre alguém, né? Pelo amor de Deus, ó o Suguri, ó a Isa. Beijão no coração, meu Deus do céu. Feliz 2021 para todos vocês. Muita saúde, muita paz, tá? Maria Eduarda, que maravilha. Ana Júlia, oi pequenininha. Cadê minha galerinha, pessoal? Nossa, que satisfação quando eu fiquei sabendo que eu ia, né, poder estar com vocês aí nesse primeiro momento aí, né, nesse único momento de 2020, né? Eu estou considerando como 2020, né? Porque a gente está fazendo uma maratoninha para o Enem aí. Gisele, tudo bem, Gisele? De vez em quando eu mexo com você lá nas redes sociais, com você, com a Isa. Georgia, tudo bem, Georgia? Como é que vocês estão? Quem mais? Mel, oi Mel, como é que você está? Cadê minha galera? Cadê mais, gente? Ninguém mais. Olha para você ver. Ou é uma dificuldade muito grande, foi muito ruim, né? A gente ficar aí dando aula para o pessoal aí com parecendo que você está dando aula para a tela escura, porque o pessoal não tem coragem, né, de mostrar, cara. Eu não vou escutar o bafo, não. Você não escovou os dentes, não. Pode ficar tranquilo, tá? O que eu quero, na realidade, é estar o quê? É estar olhando aí, matando a saudade com vocês. Como é que vocês estão, tá? Espero, né, que vocês prepararam aí nesse período aí, né? Um período, assim, atípico, né? Mas que vocês, né, consigam aí atingir o objetivo de vocês, tá? Que vocês consigam aí todo o sucesso, principalmente, tá? Saúde, né? Porque nesse momento que a gente mais, vamos dizer assim, deseja para vocês e para todos os familiares é saúde, né? Porque se a saúde está em dia, o restante nós vamos correr atrás, né? Isso vale para a gente também. E aí depois, como consequência, vai vir aí, né, essa dificuldade, todo esse período de preparação. Mas eu, tá, pelo que eu convivo com outras pessoas aí, com outros alunos, né, então eu vejo que vocês foram preparados, quem realmente soube aproveitar, né, a gente deu o máximo aí diante de todas as dificuldades, porque a gente também foi um desafio, né, era muito ruim quando a gente escutava, por exemplo, de pais achando que o ano estava perdido, falar, pô, perdido o quê? Não sabe a dificuldade da gente. Você tem, é muito mais fácil ir para uma sala de aula, pegar o conteúdo que está aqui na minha cabeça e ir para o quadro escrever e dar minha aula. Eu tive que reinventar, tive que colocar tudo aquilo que estava aqui dentro da cachola, né? Colocar no PowerPoint, colocar em listas, fazer isso, fazer aquilo. Então, nós precisamos nos reinventar. E reinventamos, né? Questãozinha de quê? De prova de biologia, né? Famoso evolucionismo de Darwin, seleção natural. O meio passou por modificações e as espécies precisam o quê? Se adaptar. Nós nos adaptamos, né? E conseguimos aí passar por esse período. Tudo bem com vocês? Cadê? Ninguém mais. Deixa eu ver aqui quem está aqui dando. Deixa eu abrir esse bate-papo aqui. O João Guilherme. Bom dia, seu João. Tá? A Isadora queria. Bom dia, saudade. A Cris. Oi, bom dia, Kendi. Ó, o Suguri. Ó, Suguri, você está aí de paraquedas, Suguri. Hã? Vamos lá, então, o Suguri. Suguri, o ano inteirinho eu introduzi no Suguri aí, ué, no segundo ano, ué. Ou o Suguri é outro? Será que é outro? Hã? Será que esse Suguri é o japonês, gente? Não, é o Suguri mesmo, do segundo ano, né? Beleza, Suguri. Filhotes, bora trabalhar. Cadê? Ó, achei que a Babi estava aí. Achei não tem ninguém, não, né? O pessoal falou que estava assistindo e nada, né? Quem mais?
Felipe Nogueira. Felipe Nogueira é quem? Felipe Nogueira é aquele torcedor do Goiás. Coitado. Não vou falar nada, não, porque senão Deus me livre. Chama o. Deixa eu ver o cabelo. Cabelo. Cadê o cabelo? Cadê o cabelo? Tô aqui, Ken. Davi, como é que você tá, cabelo? Que saudade de você, oi. Saudade também. Davi, mas que maravilha. Meninos, beleza então, tá? Então, assim, agradeço aí né, aqueles que tiveram aí, fizeram como se diz, abriram a câmera, né, para me matar a saudade aí, dando uma olhadinha para vocês, tá? Espero que todos vocês estejam bem e vamos trabalhar, né? Vamos lá, como se diz, dar a nossa ajudinha, contribuir com vocês aí, né? Apesar que a gente não teve esse contato, não entrei no Sul, entrei no Centro, então o mesmo material que eu trabalhei com o Centro, a mesma dica que eu dei no Centro lá, acho que ela vale para vocês também, tá? Independente aí de qual professor que trabalhou tal assunto, certo assunto lá. Eu não tenho acesso à sala nem do terceiro ano da plataforma do Sul, nem do cursinho. Então, essa aula, a lista que não vai dar para a gente responder, né, mas que vai ficar aí para vocês darem uma olhadinha nela, e mais umas dicas que eu deixei que eu vou colocar aqui para vocês agora, eu vou passar posteriormente para o Metralha, e aí o Metralha posta para vocês, se vocês quiserem ter acesso, tá? Porque eu não tenho acesso aí à unidade Sul na questão das salas da plataforma lá, tá? Então, deixa eu pegar aqui para vocês aqui, deixa eu ver, cadê? Calma aí, que tem muito tempo que eu não entro nessa parada aqui. Calma aí, pessoal. Deixa eu ver aqui onde está. Deixa eu ver onde está. Calma aí, pessoal. Ó, eu vou digitar. Pessoal, posso digitar? Anota aí, ó. Consiste no processo de maturação das angiospermas, deixa eu ver, cadê a parada aqui? Eu acho que cadê? Eu esqueci. Aqui, ó, Semana da Natureza 2021. Olha lá, ó. Pessoal, olha a pamonha, pamonha de sal, pamonha de doce, todas elas com jiló, aqui no carro de som. Olha lá então, ó, apenas R$ 28 cada pamonha. Olha aqui, ó. Tá aqui. Olha aqui para você ver, então. Vou disponibilizar essa parada para vocês aqui, ó. Tá? Olha aqui, ó. Presta atenção do seu tio aqui. Presta atenção. Pay attention, please. Shut up, monster. I'll beat my hand in your beiço. Olha aqui para você ver, ó. Ecologia é o carro-chefe do Enem, não precisa nem te falar para vocês, né? E nós sempre estamos diante aí de situações que envolvem o quê? Problemas ambientais. Então, tá aí uma dica para vocês, né? Desmatamento, queimadas, né? Tivemos muitos problemas relacionados a essa questão, né? De alguns anos para cá. A questão da poluição, principalmente envolvendo os grandes centros urbanos, né? Então, assim, eu não sei, vocês trabalharam isso daí, então não tem como eu virar para vocês e falar, lembra disso daqui? Né? Lembra daqui? Não tem como. Então, assim, eu estou dando uma dica diante daquilo que provavelmente vocês estudaram. Relações ecológicas, né? Sempre quando a gente trabalha ecologia, a gente trabalha com estudo de populações, né? E uma das principais interações que ocorrem nas populações são as interações simbióticas, tá? Que ocorre demais, né? Simbiose entre planta e animais, né? Isso sempre aparece em provas, né? Sempre aparece questão, por exemplo, né, de animais polinizadores, né? Quando você fala, você estuda botânica e está falando de quê? De um inseto polinizador, você está falando de uma simbiose, cara. Né? Quando você está falando, por exemplo, que na reprodução dos vegetais foi fundamental o desenvolvimento da semente, do fruto, porque isso daí favoreceu a dispersão, você está falando de quê? De uma simbiose. Né? Por quê? Porque você está caracterizando a importância dos vegetais para a sobrevivência dos animais e vice-versa. Tá? Então, fiquem atentos aí às relações, principalmente relações simbióticas. Tá? Relações de competição também aparecem muito no Enem. Tá? Principalmente por quê? Porque envolvem disputa de nicho ecológico, que é um outro, vamos dizer assim, assunto que dentro de ecologia cai demais. Por quê? Porque toda característica do ambiente, né, do habitat,
tá? Ou do hábitat, né? Vamos dizer assim, o modo de vida de uma determinada espécie que o cara está colocando para você lá, seja ele dentro de qualquer bioma, o cara está falando de reprodução, está falando de fonte de alimento, tudo isso daí ele está te dando informações sobre o nicho ecológico, tá? E nós sabemos, na realidade, que, né, se no meio não há disponibilidade de recurso para todo mundo, então isso sempre vai gerar o quê? Uma luta pela sobrevivência. E essa luta pela sobrevivência, né, ela é um dos principais pontos aí dentro do quê? Da seleção natural. Não é verdade? Por quê? Porque diante dessa seleção, dessa luta pela sobrevivência, é o quê? Os mais aptos, né, tendem a permanecer. Olha o que nós estamos vivendo esse ano, tá? Uma verdadeira seleção natural, né? Por mais que a gente olhe para o outro lado, né? A gente não pode também olhar para essa questão, falar assim, então quem morreu não estava. Não, não é isso que eu estou falando. Eu estou fazendo uma comparação com vocês no sentido de quê? De que o meio passou por modificações. E se o meio passou por uma modificação, que foi a presença de um vírus, o que aconteceu? Nós precisamos o quê? Nós precisamos nos reinventar. Nós nos reinventamos em todas as áreas, comércio, tudo, sala de aula. Então, nós precisamos do que o mundo precisou o quê? Precisou se adaptar à condição da pandemia. Então, quer dizer, uma verdadeira seleção natural. Só que volta a falar, nada relacionado ao aspecto ali de que de falar que a quem não conseguiu sobreviver à pandemia porque não estava selecionado. Não vamos pensar isso não, pelo amor de Deus, tá? A gente está caracterizando essa o quê? Essa modificação que ocorre no meio, tá? Controle biológico, vira e mexe, o Enem coloca alguma questãozinha para vocês, principalmente por causa disso aqui, ó, para reduzir impactos ambientais com o uso de substâncias químicas, né? Então, vira e mexe, os caras colocam lá, por exemplo, a utilização de quê? De um determinado parasita para controlar uma certa população de insetos, né? Inseto praga e etc. Então, toda vez que você estiver utilizando um ser vivo para controlar a população de outra, você está fazendo um controle biológico, né? Então, fiquem atentos aí a essas situações onde o cara coloca, né? Ah, eu vou utilizar um determinado vírus para controlar uma população de fungos, uma população de insetos, etc. Você está fazendo um controle biológico, tá? Então, isso daí está dentro de cadeias alimentares, né? Que, vamos dizer assim, o Enem, né? Ele já priorizou muito nas suas provas, né? Por quê? Porque envolve as relações que a gente chama de relações tróficas, tá? Então, a ecologia aí, a gente sempre cita aí como sendo um dos carros-chefes aí para o Enem, tá? Principalmente voltado para a questão ambiental. Dentro da citologia, meninos, eu coloco procariotos aqui, ó. O menino fala assim, vai cair procarioto. Cara, toda prova de biologia tem algum assunto relacionado a procarioto. Ah, não tem nada? Tem sim. Quando o cara fala, por exemplo, de quê? De uma biotecnologia do DNA recombinante. Quando ele vira para vocês e fala, por exemplo, do que das bactérias produzindo insulina humana em laboratório, da questão do que da transferência de genes, né, das espécies transgênicas, tá? Aonde você tem que lembrar que lá na biologia molecular, né, um dos grandes eventos foram as ferramentas, né, que ficaram disponíveis aí para o que nos laboratórios de biologia molecular, e uma dessas ferramentas são os plasmídios de bactérias, que são usados como vetores de genes de interesse, lembra? O cara cortar lá o gene humano, colocar dentro do plasmídio bacteriano, colocar na bactéria, né, um DNA recombinante e colocar a bactéria para produzir insulina humana em laboratório, hormônio de crescimento, fatores de coagulação, etc. Ou seja, produzir substâncias de interesse humano a partir da transferência de genes de uma espécie para outra. Mas para isso eu preciso ter acesso àquele gene. Para mim ter acesso àquele gene, eu tenho que o quê? Eu tenho que ter acesso àquele pedaço, cortar, tirar aquele fragmento. E para isso, o que existem? Enzimas de restrições, endonucleases de restrições, enzimas capazes de clivar o DNA, partes do DNA. E quem produz naturalmente enzimas de restrições? Bactérias. Então, tá vendo como é que não cai procarioto? Aí cai ciclo do nitrogênio, aonde o cara coloca para você todas as etapas do ciclo do nitrogênio. Todas as etapas do ciclo do nitrogênio, quem que participa? Bactérias. Aí o cara coloca programa de saúde, coloca várias situações que envolvem infecções bacterianas. Então, o procarioto sempre caiu em questões do Enem. Sempre apareceu questõezinhas envolvendo bactérias, tá? Seja no contexto de saúde pública, infecções hospitalares, né? Nós estamos diante de uma pandemia
Aonde o quê, né? Aonde, filhotes, vocês têm que lembrar isso. Infecções virais, eu não estou falando só de coronavírus, não, tá? Infecções virais, qualquer que seja o vírus, tá? Quando ele se instala no nosso organismo, lembra que ele é um parasita intracelular, ele o quê? Ele vai mobilizar todo um processo de defesa ali, ó, que pode o quê? Que pode interferir na nossa imunidade. Então, isso acaba reduzindo a imunidade. E lembra que o nosso corpo está cheio de fungos, está cheio de bactérias que são oportunistas. Então, o que, que acontece? Diante de uma infecção viral, né, diante de um quadro viral, pode ocorrer uma redução que é da imunidade, favorecendo o que a gente chama de infecções secundárias, que são as infecções bacterianas. Né? Aí é onde o cara às vezes coloca o quê? Quantas questõezinhas do Enem mostrando aspecto do que? Dos antibióticos, a ação dos antibióticos, colocando o modo de ação dos antibióticos ali, tudo bem? Então, procarioto é um exemplo de assuntinho bom aí para o Enem cobrar para vocês. Dos transportes através de membrana, eu destaco um que sempre está no Enem, osmose. Tá? Por quê? Porque o aluno acha que vai cair osmose e fala assim, ele colocou uma célula no meio hipotônico, a célula murchou. Ou meio hipertônico, a célula murchou. Não necessariamente. Pode aparecer situações como essa, mas dentro de um contexto fisiológico. Quando você estuda, por exemplo, que você vai falar de sistema cardiovascular e você vai caracterizar problema de saúde como hipertensão arterial, um dos grandes vilões da hipertensão é o consumo de sódio. Por quê? Porque o sódio ele aumenta a pressão osmótica do sangue, favorecendo o aumento da volemia e, consequentemente, aumentar o volume sanguíneo é aumentar a pressão do sangue na parede dos vasos. Isso é osmose. Você vai estudar sistema excretor, vai falar de todo o processo que envolve a absorção, né, a reabsorção renal, a secreção que ocorre ali a nível de néfron, etc., da ação da aldosterona, né, que vai estimular a reabsorção de cloro, de potássio, de sódio, etc. Aquilo ali tudo vai interferir aonde, professor? Vai interferir na pressão osmótica. Então, filhotes, tá? Então, osmose é o referencial que eu trago para vocês. Tudo a gente precisa estudar dentro da biologia, a gente estuda osmose. Vai estudar botânica, a absorção pelo solo depende de osmose, a transpiração depende de osmose, condução de seiva depende de osmose, abertura e fechamento estomático depende de osmose. Então, é o transporte através de membrana que sempre está em questões do Enem. A adaptação de animais, né, animais aquáticos, ao ambiente marinho e ao ambiente do círcula, tem osmose envolvida. Fiquem atentos, então, tá? Organelas, eu sempre falo para os meninos, eu falo assim, ó, estuda 4 organelas, se a questão, se no Enem aparecer citologia no contexto de organela, essas 4 vai estar lá, tá? Pode escrever, pode anotar que vai aparecer. Retículo endoplasmático granular associado ao complexo de Golgi, por quê? Porque essas duas organelas aqui, elas estão diretamente relacionadas à síntese e secreção. E sempre aparece questõezinhas no Enem mostrando atividade metabólica de secreção, ou seja, se o cara quer falar de uma fisiologia, se ele quer falar de digestão, né? Se ele quer falar de todo o processo ali das enzimas que são liberadas, são secretadas para participar da formação de que da saliva, do suco gástrico, sei lá, de hormônio, tudo que ele está falando que envolve produção de substâncias que são enviadas para fora da célula, tá? Ele está falando de atividade secretora. E se ele fala de atividade secretora, ele está caracterizando o que? A atividade de duas organelas principais dentro da célula: retículo endoplasmático granular e complexo golgiense. Pronto. Essas duas organelas despencam quando se fala de processo metabólico, tá? Alô, quem está chegando aí? É a Babi. Oi, Babi, que satisfação. Fiquei sabendo que você está dodói. Melhoras para você, viu? Nossa Senhora, gente, agora eu vou ficar emocionado, eu vou chorar. Eu vou até tomar uma pitu aqui agora, ó. Olha só, tá? Beijão no coração do seu, Babizinha, tá? Porque eu já dei beijo para todo mundo aí na sala aí, tá bom? Ó,
Vamos lá, então. Filhotes, então, ó, complexo Golgiense, tá? Função de complexo Golgiense é o quê? Tá? Receber, armazenar, empacotar e secretar. Então, quando o cara estiver caracterizando a atividade metabólica das células para você, tá? E estiver falando de célula com maior ou menor atividade metabólica, lembra dessas duas organelas lá. E qual as outras duas, professor? Ribossomo. Ah, mas é muito difícil. Tudo bem. É muito difícil, às vezes, o cara citar o ribossomo. Mas ele gosta muito de quê? O Enem gosta muito de citogenética. Ele gosta de transcrição e tradução, lembra disso? E quando você fala de tradução, você está falando de síntese de proteína. Ou seja, nada mais, nada menos do que expressão de genes. Porque o aluno tem que entender a genética é na sua base molecular. Tá lá na base molecular, que é o quê? O gene nada mais é do que um segmento de DNA que tem informações para transcrição. Vocês estudaram isso, né? E aí essa transcrição nada mais é do que informações, né, de um gene que precisa ser traduzida. E quem participa da tradução? Ribossomo, tá? Então, ribossomo, ó, genética molecular, biotecnologia, biologia molecular. E a outra organela, professor? Mitocôndria. Ah, por quê? Porque produção de energia, respiração celular também. Mas tem um evento importante nas mitocôndrias que também está relacionado diretamente à genética. O que que é, professor? DNA mitocondrial. Às vezes o cara pergunta o quê? Né? Manipulação genética de DNA. Aonde tiver DNA, tá? A ciência ela consegue manipular. E já caiu questõezinhas no Enem de manipulação na realidade de DNA em cloroplastos. Para o quê? Para aumentar a capacidade fotossintetizante, tá? E já houve o quê? Manipulação também em mitocôndrias. Então, cuidado, falou de DNA dentro de uma célula, você lembra de 3 locais. Quais são os locais, professor? Isso numa célula eucariótica, tá, meninos? Tá? Você lembra de quê? Você lembra de núcleo, mitocôndria e cloroplasto. Agora, se ele estiver falando de célula procariótica, você vai lembrar de quê? Do DNA circular da bactéria, né? O DNA genômico, e você vai lembrar do plasmídio, tá? Então, tudo isso aí é DNA. E como a genética do DNA, eu acredito, a genética do Enem, perdão, tá? Eu acredito que ele vai o quê? Que ele vai continuar fazendo referência, tá? A essa parte da biotecnologia, da genética molecular. Então, fica a dica para vocês aí, tá? Da questão da manipulação do DNA, tá? E aí pode ser encontrado DNA em vários contextos aí dentro da biologia que a gente acabou de falar agora. Os alunos da semana passada, conversando com alguns alunos essa semana, falou que achou a prova, as provas que foram feitas no domingo passado, muito conteudista, né? Conteudista, né? Então, se for seguir esse trajeto aí, talvez até uma surpresa para a gente, né? Aparecer a genética mendeliana lá. Mas eu penso que aparecer heranças ali mendelianas, né? Pedindo o aluno para decorar proporção fenotípica, fazer cruzamento, eu penso que é muito difícil, tá? Eu continuo aí dentro da minha dica na genética molecular, né? As técnicas de biotecnologia, a questão da manipulação genética, tá? Então, essa é a minha dica para vocês aí. Evolução, meninos, vocês devem ter estudado aí, né? É claro que diante de todas as teorias evolucionistas, né, o ponto principal ali que eu sempre falo para o aluno é o quê? Tá? É entender, na realidade, a seleção natural, né, dentro da genética. Ou seja, ele trazer a genética para dentro do quê? Dentro das ideias de Darwin ali, que foi a teoria moderna de evolução, né? Ou seja, trazer ali as causas da variabilidade genética, né? Por quê? Porque aí o aluno ele já está o quê? Já está matando 2 coelhos com a caixa d'água só, né? Porque aí ele está lembrando da importância das mutações, ele está associando o que? A importância da recombinação dos genes, né? Então, quer dizer, já está, né, familiarizado ali que a genética ela participa diretamente da evolução. Eu acho que é muito difícil, na realidade, né, algum aspecto que seja restrito à evolução, a período evolutivo, vamos dizer assim, de evolução ali de espécies, né? Talvez pode acontecer comparação, né? O cara colocar para você lá um cladograma, né? Ou ele colocar uma árvore filogenética, perguntar sobre parentesco, não vai ser assim um empecilho para vocês, tá? Mas fiquem atentos aí a essa questão da genética dentro da evolução, tá?
Aqui, ó, no surgimento das espécies, o processo de especiação. E quando fala de especiação, lembrar sempre da cladogênese, né? Eu acho que o Kleber trabalha bem com vocês isso daí, né? As árvores filogenéticas, o processo de irradiação adaptativa, né? Parentesco evolutivo, tronco evolutivo, né? Os nós, os clados ali, né? Então, é fácil vocês, se olha, analisar ali as imagens ali, ficar atentos ali nessas observações que são dadas lá, tá? Cai muito mitocôndria quanto à respiração celular. Ô, Felipe, mitocôndria, respiração celular em si, etapa bioquímica, eu sinceramente eu não me lembro do Enem fazer isso daí, cobrar especificamente, tá? Fala que o aluno tem que decorar ciclo de Krebs, o aluno tem que decorar a cadeia respiratória, tá? Para o Enem, eu acho que isso daí não é prioridade, tá? Eu não vou dizer para outros vestibulares, uma FUVEST, uma UFO da vida, um Unicamp, etc. Mas a gente percebe, na realidade, que é muito mais importante o aluno entender o processo, a importância do processo, do que ficar entendendo, por exemplo, eventos isolados. Porque aí você cai na realidade no quê? Naquela mesmice que é o quê? A parte decorativa e não trabalha a habilidade que o aluno tem de compreensão e de interpretação, tá? Então, assim, pode ser, o Kenny falou que não caiu, aí apareceu um enunciado lá onde ele está falando dos eventos da atividade da bioquímica respiratória. Tudo bem, mas as informações estão lá no enunciado. Às vezes o que você precisa ali é interpretar essas informações que está ali no enunciado e não necessariamente decorar o ciclo lá, tá? Então, assim, eu não sei em que ponto vocês estudaram isso daí, mas eu acho que os outros professores aí, né, vão fazer essa orientação com vocês, tá? Dentro da fisiologia, meninos, a integração hormonal, no Enem tem chance de cair os tipos de reprodução de célula, como meiose, por exemplo, e as fases da replicação do DNA. Davi, etapas de divisão celular, né, são muito cobradas em vestibulares tradicionais, né? Então, por exemplo, o FUVEST, né, parece que cobrou recentemente e tal, né, sobre alguns eventos. Mas quando a gente está dando aula de divisão celular, a gente sempre orienta os alunos aqueles eventos importantes, né? Então, o aluno já bater o olhinho ali, né, às vezes um desenho, já saber identificar, né? Então, a gente sempre destaca, por exemplo, a questão da metáfase, né? Porque é aquela fase onde você observa nitidamente os cromossomos, né? Por causa do alto grau de condensação. Mas eu, por exemplo, num exercício que eu coloquei aqui, né? Numa lista que vocês vão ter acesso a ela depois, eu destaco para o Enem muito mais importante o entendimento do ciclo celular como um todo. E quando eu falo de ciclo celular, eu não priorizo etapas específicas, né? A gente prioriza momentos. Quais são os dois momentos da divisão celular, tá? O momento interfásico e as etapas da divisão. E o que é mais importante durante uma divisão celular, né? O que acontece na interfase. Por quê? Porque é onde está ocorrendo todo o preparo para o que aconteça a divisão celular. Então, as proteínas, vai ter um exercício que vai falar sobre a proteína, né? A famosa P53, que ela é uma proteína, na realidade, que todos vocês foram apresentados a ela, tá? Então, não tem como o aluno virar para mim e falar assim, o professor deu divisão celular e não falou da importância da proteína P53, que é a proteína praticamente que controla, que orienta ali, né, o ciclo celular, possíveis danos de mutação no DNA, por exemplo, a P53 ela vai participar do mecanismo de reparo desse DNA para não deixar essa mutação perpetuar. Se essa mutação ela for danosa e não poder ser perpetuada, essa proteína P53 é a proteína que vai conduzir a célula à apoptose, que é aquela morte programada. Então, tá vendo? Então, quer dizer, tem alguns eventos que são importantes. Por quê? Porque se não acontecer isso, essa mutação vai ser perpetuada. E essa mutação, se ela for principalmente no ciclo celular que envolve as divisões, o que vai acontecer na realidade? Essas divisões vão se tornar o quê? Descontroladas. E aí a gente sabe que o Enem gosta muito de caracterizar o quê, né? Terapias de combate ao câncer. Falar que determinada substância química está sendo utilizada para impedir a formação de certa proteína que age no ciclo tal, né? Ou seja, o aluno tem que interpretar isso daí e ver a importância da divisão celular nos processos tumorais. Então, eu destaco mais isso para você, do que especificamente o cara ficar perguntando o que é isso, o que é aquilo.
entendeu? Eu estou dizendo, essa é a minha dica, Davi, né? Então, assim, eu acho que cada professor tem a sua orientação para o menino, né? Principalmente por quê? Porque eu não estive junto com vocês e eu não sei o que foi trabalhado, o que foi priorizado ali, tá bom? Mas logo vai vir uma listinha aqui, aí a gente orienta vocês direitinho, tá bom? Aqui, meninos, ó, sempre, né, lembrar daquelas doenças que estão relacionadas com controle hormonal, entre elas diabetes, né, gente? Né, diabetes, você tem hipertensão, que também acaba tendo uma influência, né? Você tem aí o cortisol, que é um hormônio aí do estresse, né? Será que dá para a gente esquecer do estresse, né? Nesse contexto que nós vivemos? Tanto que nós não podemos esquecer, né? Que o tema da prova, na realidade, de redação, foi justamente essas questões mentais, né? Então, quem sabe aí, né, aparece alguma questãozinha, vamos dizer assim, dentro da fisiologia, associando alguns hormônios, né, como os hormônios que agem diretamente ali né, nos momentos sinápticos ali, vocês devem ter estudado fisiologia do sistema nervoso, né, os neurotransmissores, dopamina, serotonina, né? Então, cuidado, né? Por quê? Porque a prova de redação fez abordagem. E por que não trabalhar a parte fisiológica também, se é um assunto didático, tá? Controle glicídico, ó, meninos, né? Diabetes, tá? Controle osmótico, eu já falei para vocês, né? A ocorrência da osmose. E reprodução, gente, sempre vai cair em prova de biologia. Não tem prova, não caiu nada. Falar em reprodução não significa dizer que está falando necessariamente de órgão reprodutor masculino e feminino, não, gente. Qualquer tipo de reprodução que envolva, né? Se ele está falando da replicação do coronavírus, se ele está falando da reprodução de bactérias, se ele está falando da reprodução de fungos, é reprodução. Então, reprodução, né? Quando a gente até mesmo fala ali de uma forma em geral sobre seres vivos, né? Uma das principais características ali, né? Falando no nosso contexto de vírus, por exemplo, né? Que muitos pesquisadores, muitos não, né? Hoje a comunidade científica, ela já o que? Ela já adota os vírus na realidade como possíveis partículas vivas, né? Não está incluso ainda em nenhum sistema de classificação, porque todo sistema de classificação usa como base a teoria celular, tem que ter célula. Mas se você pegar ali, né, vocês estudaram esse ano lá, o professor falou para vocês de várias características virais que são comuns aos seres vivos. E entre elas, qual é uma das principais? Capacidade de reprodução. Só que para vírus a gente nem usa o termo reprodução, né? A gente fala de replicação, multiplicação. Nós estamos vivendo isso daí, né? Ou seja, buscando uma vacina, tá? Que tenha o quê? Que tenha ali, né, a eficácia, a capacidade de interromper as replicações do coronavírus, né? Então, reprodução é um assunto que sempre vai estar em prova de biologia, não tem como não estar, tá? E aqui eu já falei para vocês a questão da genética, né? Eu continuo apostando, tá, na genética como uma informação, né, como uma genética, vamos dizer assim, do século XXI, a genética associada à medicina, a genética é importante na terapia de tratamento de doenças genéticas, né? Então eu continuo apostando nisso daí. Porque senão fica muito, né, restrito. Imagina, eu estou no pleno século XXI vendo toda essa questão que é produção de vacina em tempo recorde, né? Vacinas de RNA mensageiro, tá? A utilização de adenovírus para levar material genético do vírus ali como vetor, etc, etc. E aí o cara vai e me coloca um exercício de azão, azinho, bezão, bezinho. Não, tudo bem, pode colocar, não tem problema não, mas, né, a gente imagina ali, por exemplo, né, que o que a forma de abordagem numa prova, que ela é o quê? Que ela é feita ali, né, por todo mundo aí, né, nos quatro cantos do Brasil, vamos dizer assim, né, eu acho que não pode priorizar, por exemplo, a genética clássica, não. A não ser que seja uma situação, né, que, vamos dizer assim, que ela seja padrão para falar assim, ó, né, igual o cruzamento de Mendel lá, das ervilhas lá, que eu acho que, né, um menino que não teve acesso a esse cruzamento, saber pelo menos o resultado das ervilhas aí do cruzamento, né, ele não fez o ensino médio, né, porque não tem como o aluno não ter passado por isso daí. Agora, se ele vai saber que determinado tipo de doença é um caso de herança quantitativa ou de monohibridismo, aí já é algo mais restrito, né, que a gente sabe que a probabilidade disso aparecer, eu acho que ela é menor,
tá bom? Então, filhotes, eu vou disponibilizar isso daqui para quem quiser depois, tá? Isso aqui é uma dica no decorrer da semana aí, até mesmo para vocês utilizarem, né, o tempinho aí para não estressar, para fazer uma revisãozinha, tá? Para, como se diz, só para aparar alguma aresta ali, tá? Então, olha só, eu vou colocar para vocês essa lista aqui, ó, ela vai ser disponibilizada, tá? Na plataforma aí, eu vou passar depois que eu subir a aula, eu vou passar para o Metralha, aí o Metralha disponibiliza, que igual eu falei para vocês, eu não tenho acesso aí à plataforma, tudo bem? Meninos, alguma pergunta? Né? Professor, eu quero perguntar, eu quero sim, eu estou na medida do possível aqui no bate-papo, né, que está aberto aqui, eu tento responder uma questãozinha, uma perguntinha ou outra de um aluno aqui, com possibilidade, porque é aquela coisa, meninos, a gente tem um conhecimento né, do Enem, mas parece que cada prova dele, né, do Enem, parece que está surgindo um viés novo ali, né? É o seguinte, no primeiro momento era muita interpretação, né? Depois de algumas edições ficou muito conteudista, né? Então isso é importante para o aluno entender na realidade, né, a questão da importância da sala de aula, a importância quando a gente pega assim né, na orelhinha de vocês e fala assim, ó, isso aqui, ó, coloca aí, ó, vou ditar. Hã? Hein, Babi? Ó, vou ditar. Hein, Isadora? Anota aí, consiste, né? E o menino vai lá, faz a observaçãozinha lá no papel de pão, lembra disso? No absorvente. Aí eu te falava para vocês essas coisas aí. Então, isso é importante. Por quê? Porque é aquela parte didática que a gente sempre observa, né, aparecendo em provas aí, tá? Bom, então, olha só para você ver que aqui, né, vamos pegar esses 20 minutinhos que a gente tem aí, é que eu queria a participação de vocês, né, dentro dessas questõezinhas aqui, ó, tá, de vocês responderem para mim, tá? Eu acho que é verdadeiro, falso, né, letra A, letra B, então tá, não queria, né, não posso exigir de vocês, mas eu acho que por consideração, né, eu acho que vamos ver, né, se eu consigo essa consideração de vocês aí. Olha lá, os animais têm acesso periódico aos alimentos, enquanto que as plantas precisam sobreviver durante a noite sem a possibilidade de produzir açúcar a partir da fotossíntese. O que ele está caracterizando aqui? Cara, dois eventos importantes dentro da biologia, tá? O heterotrofismo e o autotrofismo, né? Isso praticamente move a vida no planeta, tá diretamente associado ao que? A ecologia, por quê? Porque está falando de atividade trófica, tá? Trófica, o que é trófico? Nutrição. Não existe vida sem nutrição. Todo ser vivo precisa de nutrir. Até o vírus, que né, teoricamente não tem metabolismo próprio, ele depende da nutrição. É como, professor? Se a célula não tiver condição, vamos dizer, ideal de suportar aquela carga viral, ela morre e o vírus acaba sendo prejudicado também. Vamos colocar assim. Então, todos precisam de nutrição. A nutrição ela pode ser autotrófica ou heterotrófica. Aquilo está caracterizando que nós, animais, assim como os vegetais, precisamos de alimento. Só que a planta, tá? Ela o quê? Ela precisa de alimentos num período que a gente sabe, período noturno, em que ela não está produzindo, porque a gente sabe que ela não está fazendo fotossíntese, mas não tem problema. Por quê? Porque durante o dia ela compensa isso daí, não é isso? Compensação fótica, você estudar isso em botânica, né? Então, o momento que a planta produz mais do que ela consome. Dessa forma, o que ela faz? Armazena, guarda. Vocês vão ver que é isso que o exercício quer. Reserva. Reserva de carboidrato, reserva de nutrientes é estratégia de sobrevivência. E quem são os principais seres vivos que armazenam, que reservam e que sempre aparecem em provas ali? Animais e vegetais. Aí, animal, você lembra de quê? Glicogênio, você lembra de tecido adiposo, não é isso? Gordura. Nos animais, ou nos vegetais, você lembra de amido. Então, você estudar isso em bioquímica, estudar isso em botânica, estudar isso em um monte de coisa, tá? Então, olha lá. Portanto, animais e plantas evoluíram os meios de estocar moléculas de alimento para o consumo, principalmente quando essas energias são escassas. Ou seja, reserva ela é importante principalmente em situações desfavoráveis. Isso é adaptação, conseguir armazenar, estocar para utilizar em caso de necessidade.
tá? Com base no considerado, tá? Um indivíduo que apresenta uma regulação metabólica normal frente à abundância e à escassez de nutrientes. Então, ele está falando que o cara não tem nenhum problema de saúde, ou seja, não tem nenhum problema fisiológico, e ele vai te dar condições, na realidade, de controlar, ou seja, a homeostase, o equilíbrio, que é um ponto importante no nosso organismo. Vocês estudaram muito isso em fisiologia. Todos os sistemas interagem dentro de o quê? Dentro de um verdadeiro equilíbrio, né? Para que o quê? Para que o organismo mantenha ali o seu metabolismo basal, mantenha ali todos os processos metabólicos em dia, né? É isso que ele está querendo mostrar, tá? Aí ele coloca lá, ó, diante de abundância e escassez de nutrientes, considere as afirmativas. Ó, a adaptação às oscilações diárias da concentração de nutrientes evidencia as alterações pelas quais os seres humanos ajustam o seu metabolismo a diferentes condições, né? Então, o que que ele mostra aqui na realidade? Tá? Verdadeiro, olha lá, ó, então o Felipe participou. Então, ele está mostrando simplesmente o quê? A capacidade que o quê? Que os organismos apresentam, né, especialmente aí os vegetais e os animais, de se adaptar a essas oscilações. Nós adaptamos isso no nosso dia a dia. Tem dia que a nossa alimentação é mais rica em carboidrato, é mais rica em gordura, tem dia que há carência, tem dia que você bebe mais água, menos água, tem dia que você pratica atividade física, tem dia que o nosso organismo, o quê? Se eu não tenho nenhum problema de saúde, ele se adapta a essa condição. A atividade metabólica aumenta, diminui, você está entendendo? Mas o meu organismo, ele consegue o quê? Ele consegue manter-se equilibrado diante dessas o quê? Dessas oscilações. Então, verdadeiro, tranquilo. Então, isso é uma característica importante dos seres vivos. A gente chama isso de homeostase, né? Que é o equilíbrio. Após uma refeição, o excedente de glicose é mantido em circulação por consequência, tá? Mantido em circulação. Por consequência, o fígado responde diminuindo a liberação de insulina, ao passo que o pâncreas aumenta a concentração de glucagon. E aí? Por que, Yasmin? Eu não queria tanto que vocês abrissem o áudio aí, alguém falasse comigo. Professor, eu acho que é falso. Yasmin, você manifestou isso. Sabe por que que é falso? Assim, só um detalhe que você... Uai, tem que aumentar a liberação de insulina e não diminuir. Você acha que é por isso que é falso? Não, tudo bem. Eu tô Não, o questionando. O fígado, tá falando de fígado também, né? que que tem a ver o fígado? Insulina é liberado pelo pâncreas. Isso, minha linda. Brigadão. Tá vendo? Então, vocês não podem deixar esses erros primários, tá? Afetarem na hora de você o quê? De você interpretar. Porque às vezes o aluno, se ele lê aqui, ele fala, não, eu não entendi direito, peraí, ele está falando do excedente de glicose, ele está falando de liberação de insulina, tal, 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 e esquece que ele está caracterizando um erro primário, porque ele está dando o quê? O papel da liberação de insulina pelo fígado, não é pelo pâncreas. Então, uma questãozinha que você bateu o olho ali, você tem que trabalhar essa habilidade. Lembra que as questões do Enem são questões longas, às vezes, e o aluno, às vezes, ele tem informação dela na cara dele, ou no início da questão, no final. Aí ele foi lá, circulou aquilo ali, ó, ele já o quê? Ele já descarta, ele já trabalha em cima do descarte. Lembre que a correção do TRI, filhotes, tá? Você acertar questões difíceis, entre aspas, e errar fáceis, você não está sendo favorecido, não. Porque para o Enem, o que que acontece? Isso daí é jogar no bicho. Porque ele quer que você acerte as fáceis. Por quê? Porque aquelas ali são OVNIs, né? E que as questões difíceis, elas têm que servir lá no finalzinho. Cuidado com essas questões, então. Então, não pense que jogando no bicho, acertando uma difícil e errando uma fácil, tá? Você vai ser favorecido, não. Sua pontuação pode ser menor do que uma pessoa que fez o contrário. Acertou as fáceis e errou as difíceis. Vocês sabem disso daí melhor que eu, e eu nem sei como é que é feita essa correção aí. Só sei mais ou menos que eu oriento o menino para não cair em erro bobo. Porque o Enem, ele sempre vai te deixar em duas questõezinhas, três você vai descartar. E essas três, uma delas, se o aluno o quê? Se o aluno marcar, é aquela situação que a gente fala, pode dar um tiro antes de morrer, porque não tem como o aluno marcar isso aqui, não. Você respeita a polícia, tá bom? Então, há um errinho básico aqui, ó, tá? Liberação de insulina pelo fígado. Terceira,
À medida que a glicose circulante atinge o seu valor basal, o pâncreas passa a secretar um hormônio glucagon, iniciando um período pós-absortivo, no qual a glicemia será mantida pela degradação do glicogênio hepático. Pensou? O que ele falou aí? E aí? Não queria que alguém manifestasse. Babi, você está aí ainda? Gi, Isa, João. Ó. Vai lá. Então, preste atenção, filhotes. Ó, à medida que a glicose circulante no sangue atinge o seu valor basal, tá? Ou seja, no primeiro momento, o que que acontece? Tá? A glicose, ela tende a subir, né? Isso é natural, tá? Isso é natural. Cadê? Aqui, ó. À medida que a glicose circulante na letra... É o 2 que eu tô lendo, né? É o 2? Como é que é? Não é o 3, né? À medida que a glicose circulante atinge seu valor basal, o pâncreas passa a secretar o hormônio glucagon, tá? Então, a gente sabe que o quê? Que após uma refeição, né, quando ele está colocando aqui que diante, né, que o controle da glicose, na realidade, ela depende da ação de dois hormônios. Tá? Ele falou do período pós-absortivo. O que é o período pós-absortivo, né? O que acontece? Quando a glicose ela aumenta demais na corrente sanguínea, o que o corpo tem que fazer na realidade? Ele tem que buscar uma forma de dar uma redução para essa concentração de glicose. Só que o que acontece? Nós temos várias vias para fazer isso. Uma das principais é o que? A absorção direta pelas células, tá? E uma outra é armazenamento de glicogênio. Só que o que acontece? Após esse período pós-absortivo, a concentração de glicose cai muito. E nós precisamos manter o quê? Manter o equilíbrio, a normoglicemia. Vocês devem ter estudado no sistema endócrino, né, a questão daquele controle do feedback. Ora, determinado hormônio está alto, ora está baixo. Né? E a ação desses hormônios, né, que atuam na realidade nessa verdadeira oscilação, são importantes para manter o quê? Para manter o equilíbrio. E a insulina e o glucagon faz isso. Porque após a absorção, qual que é a tendência na realidade da concentração de glicose? Puf, cair. Mas só que nós precisamos manter essa concentração. E aí, o que o pâncreas faz, então? Libera o quê? O glucagon. Porque diferente da insulina, o que o glucagon faz? O glucagon aumenta a glicemia, enquanto a insulina diminui. E um dos processos estimulados pelo glucagon para manter esse metabolismo basal, para manter essa concentração ideal de glicose ali para o funcionamento, é justamente estimular um processo chamado de glicogenólise. Né? E o que é a glicogenólise? Quebra do glicogênio. Então, um dos papéis, tá, do glucagon é estimular a glicogenólise para quebrar o glicogênio e aumentar a concentração de glicose para que ela fique o quê? Padronizada, para manter esse metabolismo basal aí, tá? Então, cuidado com a ação desses dois hormônios glicemiantes. Um estimula a formação do glicogênio, tá? Que no caso seria o que? A insulina, tá? O outro estimula a quebra do glicogênio, que no caso seria o glucagon, tá? Então, quer dizer, estimular a produção de glicogênio é diminuir a concentração de glicose no sangue. Estimular a glicogenólise é estimular o que? O aumento da concentração de glicose no sangue. Aqui ele está falando que o glucagon tem esse papel para manter esse equilíbrio, tá? Então, no caso, estaria correto. Vocês não manifestaram nada, ninguém... Deixa eu ver aqui, acho que ninguém falou nada. Deixa eu ver. O glicogênio, colocou sim, o Felipe colocou aqui, ó. O glicogênio usado pelo glucagon, não, vamos inverter, ele não é usado pelo glucagon, né? O glucagon atua na quebra do glicogênio. É do fígado e não de outro das células musculares, por isso está certo. Não, ele poderia ter usado também o glicogênio, Felipe, do músculo, tá? Porque também nós temos a fonte de glicogênio armazenado na musculatura esquelética, né? Então, aqui não está errado, não, tá? Se ele tivesse colocado o pâncreas, tirado o fígado e colocado que ocorre, por exemplo, uma quebra do glicogênio, né, nas células musculares, não estaria errado também, não, tá? Tanto que ele vai o quê? Ele vai colocar no item de baixo aqui, ó, ele vai colocar isso daí. Só que ao invés de ele colocar glicogênio nos músculos, ele coloca o quê? Ácido graxo.
ele coloca triglicerídeo, que não tem nada a ver. O aluno bate o olho ali e fala, opa, peraí, tá errado, né? Porque que é ácido graxo, que não tem nada a ver com glicogênio, tá? Então, olha lá para você ver aqui, ó. Então, terceiro correto. Então, por enquanto, a 1 e a 3 correto. Olha a 4. Se as reservas de carboidrato do organismo estiverem abaixo do normal, a glicólise oriunda dos triglicerídeos, ou seja, tá? Glicólise lá dentro da célula, cara, aquela primeira etapa da respiração celular, oriunda de quê? Oriunda de triglicerídeos, ou seja, oriundo de ácidos graxos, de lipídios, tá? Cadê? Olha lá, ó, triglicerídeo dos músculos esqueléticos, então quer dizer, ele está caracterizando que no músculo esquelético, tá? Que a gente sabe que é o quê? Que é um outro local de armazenamento de quê? De glicogênio, ele fala na realidade que é um local de armazenamento de quê? De lipídio, de triglicerídeos. E ainda fala que isso vai ser a única via capaz de manter a glicemia em níveis satisfatórios. Então, cara, ele joga, nossa senhora, ele viaja ali, falando que a única forma de manter, né, vamos dizer assim, a glicemia ali, é o corpo que o corpo queimando, entre aspas, aí, né, vamos falar assim, né, os triglicéridos no músculo, né? Então, né, desviou totalmente aí a questão do órgão, do tipo de reserva encontrado no músculo, tá? Então, totalmente errado aí. Então, pela análise aqui, queridos, ó, tá? Uma questãozinha, o quê? Interpretativa, né? A gente precisa interpretar um pouco, mas, por outro lado, você precisa ter uma base do quê? Do conhecimento. Você precisa ter uma base da bioquímica, lembrar, na realidade, do quê? Dos locais de armazenamento de glicogênio, né? Lembrar da ação, na realidade, de hormônios, lembrar de local de produção de hormônio. Então, tá vendo? Ele coloca uma questãozinha geral com base na adaptação, né? A oscilação, a concentração diferente de nutriente e te faz, na realidade, perguntas voltadas ao conhecimento didático, tá? Então, fica aqui, ó, alternativa correta, letra B, né? A 1 e a 3, que são corretas só, tá ok? Olha o número 2, meninos, aquilo que eu estava falando para vocês. Ó, essa proteína eu destaco ela porque essa é uma proteína que didaticamente vocês têm que lembrar dela, tá? No ciclo celular, atuam moléculas reguladoras. Então, atuam moléculas reguladoras. Tem vários reguladores que você não é obrigado. Ah, agora eu sou obrigado a saber todo tipo de proteína, todo tipo de ciclinas que atuam no ciclo celular. Não, se o cara quiser alguma, ele te dá, ela explica, como está aqui, ó. Dentre elas, a P53 é ativada em resposta à mutação do DNA, evitando a progressão do ciclo até que os danos sejam reparados. Então, tá vendo? Ah, houve um dano lá no período S da intérfase, que é onde acontece a duplicação do DNA, houve uma mutação. Essa mutação, o que acontece? Ela não pode ser perpetuada. Então, ativa P53 para o quê? Para direcionar todo um mecanismo de reparo para aquela mutação ali. Então, tá vendo? Estratégia. Por quê? Porque depois que passou da intérfase, o que acontece na realidade? Tá? É rapidez ali. É prófase, metáfase, anáfase, telófase, aí ali não tem jeito de consertar mais nada, não. Aí a mutação ela vai perpetuar. Muitas mutações perpetuam? Perpetuam. Nem sempre as mutações que perpetuam são mutações o quê? Prejudiciais. Se a gente não trabalhasse a possibilidade das mutações perpetuarem às vezes por falta de reparo, não teria evolução gênica, não teriam novos genes, né? Então a gente tem que olhar por esse lado também, tá? Só que é claro que quando aparece essa questão aqui, ó, da P53, de proteínas e de, perdão, e de problemas de divisão celular, geralmente o cara leva isso daí, o que? A questão do descontrole das divisões. E quando a gente sabe que essas divisões estão descontroladas, né, caracteriza o que todo mundo conhece aí, que são o quê? Que são as formações das células cancerígenas, dos tumores, né, que nada mais são do que multiplicações descontroladas, tá? Então, olha lá, então, essa proteína ela é ativada para o quê? Para trabalhar nesses reparos, ou se não tem como, não tem solução, então olha lá o que ele faz. Ele induz a um fenômeno que a gente chama que é a apoptose, que é aquela morte programada. Não dá certo. Então, peraí, então não vai perpetuar isso daqui, não. Então, suicídio da célula lá, né? Então, morte da célula. Então, não esquece disso, não, tá? Então, ele coloca o seguinte,
Se essa enzima não está presente, então, né, diante do papel dela, tá vendo uma questão interpretativa? Ele te dá o papel da enzima aqui. Para você o quê? Para você interpretar. Né? Se ela não tiver presente ali diante das funções que ele te deu, o que vai acontecer? Né? Redução da síntese do DNA, acelerando o ciclo, saída imediata do ciclo celular, antecipando a proteção do DNA. Não está em enzima, não está lá. Ativar proteínas reguladoras, induzindo a apoptose. Manutenção da estabilidade genética, favorecendo a longevidade. Vai ter uma proliferação celular exagerada, resultando na formação de um tumor. Então, tá vendo? O aluno ele poderia ficar aqui, ó, na dúvida aqui, ó, porque ele vai lembrar de apoptose. Mas como se a célula vai ser induzida à morte programada, por que eu vou ativar proteínas para regular? Se eu vou ativar proteínas para regular, é porque teoricamente vai ter o quê? Vai ter solução. Eu ativo proteína para regular e mato a célula lá na frente. Então, tá vendo? O Enem, às vezes, ele te coloca em duas situações. E olha essa de baixo aqui, a letra E. A proliferação que é exagerada, porque não tem uma proteína para o quê? Para controlar essas mutações. E aí, então, as divisões vão ser o quê? Descontroladas, caracterizando os tumores. Meninos, falta um minutinho aqui, ó. Eu queria agradecer a vocês, né? Eu espero que esse primeiro contato, né? Ruim, porque a gente, né, só entrou agora com vocês aqui, fica até, né, estranho ali a gente querer que vocês absorvam, né, alguma informação. Mas do fundo do coração, tá? Eu queria desejar tudo de bom para vocês, muita saúde para famílias, né? Para vocês aí. Foi muito bom ver vocês, tá? Eu vejo às vezes a carinha de alguns aí me acompanhando no Instagram, né? A Isa tá ali comendo já, só porque eu falei, ela já tá jantando, já tá pegando a xepa já, tá? E falo para vocês, deixo sempre aquele carinho e aquela confiança. O que vocês precisarem de mim, meninos, vocês sabem, né, que vocês podem contar comigo, né, indo na escola ou entrando em contato, a gente não sabe, né, quem sabe se, né, não der certo aí de passar, mas vocês vão passar, vão conseguir o objetivo de vocês, forem fazer um cursinho, quem sabe, né, a gente não está aí com vocês dando aula aí, né, nesse restinho aí de ano aí depois para que vocês, né, tentem novamente a ingressão, o ingresso, né, a gente sabe que foi muito difícil, tá? A gente também não pode esquecer, na realidade, do período que vocês passaram aí, não é fácil, tá? Mas, volto a falar, tá? Beijão no coração de vocês e o que precisar de mim, meninos, pode contar comigo sempre, tá bom? Tchau, tchau, fiquem com Deus, tá? E depois eu peço metralha aí para subir, disponibilizar esse material para vocês, tá ok? Vou continuar te enchendo o saco no Instagram. Ou nunca encheção de saco, né? A maior satisfação do mundo lá poder encontrar vocês, tá bom? Beijo, filhotes. Tchau, tchau.